O criador do icônico som de inicialização do PlayStation morreu. Embora o nome provavelmente não seja familiar, infelizmente temos que informar que Toru Okada morreu em 14 de fevereiro. Se você já se sentou com o primeiro console PlayStation, quase certamente já ouviu seu trabalho mais famoso. Okada é o homem que conquistou nossos corações com a clássica sequência de Star Up do PlayStation, que só pode ser descrito como a definição clássico e uma das muitas peças que contribuíram para tornar o primeiro esforço de console da Sony uma peça de hardware tão legal. O criador icônico do som de inicialização do PlayStation morreu. Okada também fez mais sons que foram usados por vários comerciais da Sony para seus produtos PlayStation. Muito obrigado e descanse em paz, Toru Okada. Obrigado, Chagami.